Twitch'e pra boca, pô, já tô fora. Ô João, chama lá o Luz, cara. Ô Luz. Te perdi, te espero. Ai, eu tenho muito. Mano, vê lá se eles putos que parece bem o Walter White. Ô, vê lá se... Ô, vê lá se parece bem o Walter White. Vem cá, mano. Vai, cara. Sempre canhão. Quem parece o Walter White? Mano, esse Walter White é estranho.